todo ser humano é livre para escolher seu caminho. Livre para escolher onde e como vai aplicar o seu talento e desenvolver seu potencial criativo. Essa liberdade essencial permite que você vá além do estabelecido. Então, ouse, experimente, arrisque, invente um futuro e escolha como chegar lá, de forma criativa, inovadora, competente. A ESPM é a escola que vai estar sempre ao seu lado. Sempre.